Aí, galera! Hoje a gente vai falar sobre uma revolução silenciosa que tá rolando bem debaixo do nosso nariz, a forma como a gente se comunica nessa era digital. Mas antes, se você ainda não é inscrito, clique no botão de inscrição e ative o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos. Vamos lá! As telas brilhantes dos nossos computadores e celulares viraram portais para um novo mundo de interação social, onde as palavras se misturam com emojis, GIFs e abreviações para criar uma forma totalmente nova de linguagem, o internetês. Imagina um mundo sem internet. Difícil, né? Agora, pensa em como você se comunica online. Você escreve do mesmo jeito que escreve numa carta para alguém? Provavelmente não. E é aí que entra o internetês. É a linguagem que nasceu e cresceu junto com a internet, moldada pela rapidez, pela informalidade e por essa vontade de se conectar na hora que caracteriza o mundo digital. Assim como os hieróglifos lá no Egito Antigo ou a invenção do alfabeto, o internetês é um marco na história da comunicação humana. Ele quebra as barreiras da linguagem formal, criando um espaço mais leve e criativo, onde a comunicação fica mais ágil e expressiva. Mas essa nova forma de se comunicar também levanta umas perguntas importantes sobre o futuro da nossa língua. Será que estamos diante de uma evolução natural ou de uma ameaça ao português que a gente aprende na escola? Bora descobrir juntos! Internetês, a palavra já entrega tudo, é a linguagem da internet. Mas o que isso significa exatamente? Pensa em todas aquelas abreviações, gírias, emojis e frases que você usa quando está online, batendo papo com os amigos, postando nas redes sociais ou até comentando nos vídeos do YouTube. Isso é o internetês. É tipo um código secreto, um jeito informal e tranquilo de se comunicar que só quem está por dentro entende. Ele é cheio de vida, humor e espontaneidade, mostrando a agilidade e a dinâmica do mundo online. Mas, cuidado para não confundir! Internetês não é simplesmente escrever errado, ele tem as suas próprias regras e a sua lógica interna. Para entender o internetês de verdade, a gente precisa ir além das palavras. Ele mistura linguagem verbal e não verbal, usando emojis para mostrar as nossas emoções, GIFs para reagir às situações e abreviações para economizar tempo. É como se a gente conseguisse falar num único tweet o que antes a gente demoraria um tempão para explicar. No fundo, o internetês é muito mais do que só um jeito de encurtar palavras. Ele é a voz da cultura digital. Um reflexo da nossa necessidade de se conectar uns com os outros de um jeito rápido, informal e divertido. Para entender a história do internetês, a gente precisa voltar no tempo, lá para o comecinho da internet. Imaginem a internet antes dos emojis, GIFs e memes. No início, a comunicação online era como mandar um telegrama. Cada letra era valiosa. E as pessoas precisavam se comunicar de forma rápida e eficiente. Foi nesse esquema que o internetês começou a dar as caras. Abreviações como VC, PQ e TBM surgiram da necessidade de economizar caracteres e tempo. Era a época dos chats e fóruns de discussão, onde escrever rápido era essencial para acompanhar o ritmo das conversas online. Com a internet ficando cada vez mais popular e o surgimento das redes sociais, o internetês bombou de vez. As mensagens instantâneas, os posts curtos e os comentários rápidos criaram o ambiente perfeito para usar abreviações, gírias e expressões informais. A cada nova rede social, o internetês se reinventava, incluindo novas palavras, frases e até memes. A internet virou um caldeirão linguístico em constante ebulição, moldado pela criatividade e pela vontade de se conectar dos seus usuários. O internetês é como um camaleão, se adaptando a cada novidade e tendência. Mas mesmo com toda a sua fluidez, algumas características marcantes o definem.
Uma das marcas registradas do Internetês é a economia de caracteres. Abreviações como VC, KD, PFV e BLZS são peças-chave nesse universo, tornando a comunicação mais ágil e eficiente. Outra característica fundamental é o uso de gírias e expressões informais. Palavras como crush, lacrou, mitou e flopou dão uma pitada de humor e coloquialismo na comunicação online, criando um senso de identidade e pertencimento entre os usuários. Os emojis são como a cereja do bolo do internetês. Eles vão além das barreiras da linguagem, transmitindo emoções, reações e ideias de forma universal. Quem nunca usou um para expressar uma risada ou um para demonstrar carinho? E não podemos esquecer dos memes, aquelas imagens que se espalham pela internet como um rastilho de pólvora, levando mensagens engraçadas, irônicas ou satíricas. Os memes são como a essência da cultura digital, capturando o espírito da internet em uma única imagem. Seção 5. Por que usamos internetês? Desvendando as razões. Por que será que a gente abrevia palavras, usa emojis e inventa novas gírias quando estamos online? A resposta é fácil. Porque o internetês deixa a conversa mais fácil, rápida e divertida. Num mundo onde a atenção é um bem precioso, o internetês permite que a gente transmita mensagens de forma direta e eficiente. Mas a razão para usarmos internetês vai além da praticidade. Ele também é uma forma de mostrar quem somos, a quais grupos pertencemos e o que achamos engraçado. Ao usar gírias, memes e emojis, estamos sinalizando para o mundo quem somos, quais tribos frequentamos e o que achamos engraçado. O internetês também quebra as barreiras da formalidade, criando um ambiente mais descontraído, como se a gente estivesse conversando com amigos num barzinho, usando uma linguagem mais solta, natural e espontânea. E não podemos esquecer do fator emocional. Emojis, GIFs e memes nos permitem expressar sentimentos e reações de uma maneira muito mais intensa e divertida do que a linguagem formal. Um simples pode transmitir uma gargalhada gostosa, enquanto um pode expressar empatia e solidariedade. Seção 6 Internetês. Uma moeda de duas faces. Como tudo na vida, o internetês tem seus prós e contras. Por um lado, ele torna a comunicação mais rápida, eficiente e expressiva. Por outro lado, usar abreviações e gírias o tempo todo pode prejudicar a escrita formal. Imagina um estudante que só se comunica por mensagens instantâneas, usando abreviações e gírias direto. Será que ele vai ter a mesma facilidade para escrever uma redação para o vestibular, usando o português formal? É aí que mora o perigo. Outro ponto importante é que o internetês, por ser uma linguagem em constante mudança, pode gerar dificuldades de comunicação entre gerações. O que é engraçado e moderno para um adolescente pode ser difícil de entender para um adulto que não está familiarizado com as últimas gírias e memes da internet. Mas seria errado demonizar o internetês, como se ele fosse o vilão da história. A língua é um organismo vivo, está sempre se transformando, e o internetês é só um reflexo dessa evolução. Cabe a nós, que usamos a língua, encontrar um meio-termo, usando o internetês com moderação e inteligência, sem esquecer a importância do português formal. Seção 7. A língua se reinventa, o internetês, em um contexto global. O internetês não é exclusividade do português. No mundo todo, as línguas estão se adaptando à era digital, incorporando abreviações, gírias e expressões típicas do mundo online. O inglês, por exemplo, viu surgir abreviações como LOL, Laughing Out Loud, BRB, Be Right Back e OMG, Oh My God. O LOL, inclusive, já saiu da internet e é usado em conversas informais, mensagens de texto e até na televisão.
É um exemplo claro de como o internetês pode influenciar o jeito como falamos no dia a dia, ultrapassando os limites do mundo virtual. Em países como o Japão, a escrita tradicional se uniu com o internetês, criando emojis complexos e cheios de significado. Os emojis japoneses vão muito além das carinhas amarelas que a gente usa, expressando desde sentimentos complexos até situações do dia a dia. O internetês mostra que a linguagem está viva, sempre mudando, moldada pelas necessidades e pela criatividade das pessoas. E o mais legal é que essa reinvenção da linguagem está acontecendo em várias partes do mundo ao mesmo tempo, criando um novo idioma global, capaz de conectar pessoas de diferentes culturas. Seção 8. E o português correto? A influência do internetês. Não dá para negar que o internetês influencia muito o jeito como escrevemos e falamos português. Mas será que essa influência é totalmente ruim? Alguns estudiosos dizem que usar abreviações e gírias o tempo todo pode empobrecer a língua, dificultando a comunicação formal e a escrita correta. É verdade que precisamos tomar cuidado para não deixar que o internetês atrapalhe a nossa capacidade de usar o português formal. Afinal, a escrita formal ainda é essencial em várias áreas da vida, como na universidade, no trabalho e em documentos oficiais. No entanto, é importante lembrar que a língua é dinâmica, está sempre evoluindo. O internetês, com suas abreviações, gírias e novas palavras, pode ser visto como um reflexo dessa evolução, um jeito de a língua se adaptar às novas tecnologias e aos novos hábitos de comunicação. Cabe a nós, que usamos a língua, encontrar um equilíbrio, usando o internetês com moderação e bom senso, sem esquecer a importância do português formal. Afinal, dominar o português em todas as suas formas é um privilégio e uma ferramenta poderosa de comunicação e expressão. Seção 9. O futuro da língua: evolução ou catástrofe? E agora, o que vai ser da nossa língua com essa invasão do internetês? Será que a gente está indo para uma catástrofe linguística, onde o português formal vai ser substituído por abreviações e emojis? Calma, gente, sem desespero. A língua é como um rio, está sempre em movimento, se adaptando ao caminho que percorre. O internetês é só uma das muitas curvas que esse rio já fez ao longo da história. Lembrem-se, o português já passou por várias mudanças ao longo dos séculos, incorporando influências de outras línguas e se adaptando às novas tecnologias de cada época. O futuro da língua depende da gente. É importante encontrar um equilíbrio entre o português formal e a linguagem informal, usando cada um no momento certo. No fim das contas, a língua é uma ferramenta poderosa de comunicação, e a gente deve usá-la com sabedoria e criatividade. Daqui a um tempo, é bem provável que novas palavras, gírias e expressões surjam, inspiradas no mundo digital. Aí, é com a gente decidir quais delas farão parte do nosso vocabulário e quais serão esquecidas. O importante é ter a mente aberta, sem medo de inovar, mas sempre respeitando a história e a riqueza da nossa língua.